E mais uma vez, batemos o recorde de inscritos na região, superando as expectativas para o fim de ano. Gostaríamos de agradecer a todos que contribuíram e ainda contribuem para podermos continuar a fazer parte desta grande fraternidade mundial. É através dela que podemos transformar o mundo em um lugar melhor. Apesar das atividades estarem encerrando, não se esqueça, você ainda é o escoteiro. Continue fazendo ações em sua comunidade que possa ajudar o próximo. Dê-me brinquedos e alimentos ou organizares para que possa tornar o Natal de alguém mais feliz. Desejamos ótimas festas e muitas comidas sem uva passa. De todos nós, dos escoteiros do Paraná, um Feliz Natal, próspero Ano Novo e sempre alerta para servir.